disser: meu filho, chegou a hora, vá buscar minha igreja, pois o momento é agora. Há tempo ela te espera, vivendo em grande sofrimento. Vá buscar minha amada, ela espera por este momento. Vou abrir e fechar de olhos, os mortos em Cristo ressuscitarão. Os vivos serão transformados e arrebatados, deixando este chão. Juntos então subiremos, executando uma nova canção. Com Cristo então voaremos, pra sempre estaremos na bela Sião. E quando chegarmos no céu, uma festa vai acontecer. O lindo hino da vitória, os anjos ali vão reger. Um grande banquete no céu, disposto para todos ali. Sentaremos ali sobre a mesa, Jesus Cristo é quem vai servir. Eu quero estar frente a frente, contemplando o rosto do Senhor Jeová. Ver o seu rosto brilhando e eu contemplando aquele lugar. Quero ver Adão e Noé, Moisés e Davi, o rei Salomão. Vou abraçar o irmão Jó, Isaque, Jacó e o pai Abraão. Eu quero estar frente a frente, contemplando o rosto do Senhor Jeová. Ver o seu rosto brilhando e eu contemplando aquele lugar. Quero ver Adão e Noé, Moisés e Davi, o rei Salomão. Vou abraçar o irmão Jó, Isaque, Jacó e o pai Abraão. Vou abraçar o irmão Jó,